Fala galera do Tubeleiros, eu vou fazer dois jogos aqui nesse vídeo, por enquanto, só pra explicar aqui. E vamos começar com o Santos, como eu falei no episódio anterior, né? O Fluminense que foi campeão do Brasileirão, a gente leva o Fluminense pra ser campeão do Brasileirão, da Sul-Americana, da Recopa, da Supercopa, da Copa do Brasil, foi campeão de cinco coisas. E vamos ver o que a gente consegue com o Santos, né? Porque a gente tá estreando hoje com o peixe. Um peixe, né? O peixão. Meu peixe favorito. Eu tava pensando em outros times, mas eu falei, por que não o Santos, né? Sei lá. Santos é um time que, sei lá, eu gosto. Eu gosto. Mas vambora. Não! Primeiro gol tomado foi contra o Bragantino. Fala, fala. 2x2, cara. Muito pouco. Três a dois. Aí, faz o 4. 4, 4, 4. Pô. Ou será que o 5 é pra fazer também? É? Não? Mas eu quero fazer. Porque a vida é minha. Cuido eu. Aê! 5x2 da primeira vitória. A maior semana do primeiro lugar. Por favor. Vamos ver essa peça. Confiança. Empatou com o Náutico. Cruzeiro empatou. Times que eu sinto mais, sei lá. Quem tá na zona? Internacional. Boas. De boas. Aí já fez um. Foi mais um. O povo do Internacional tá travado, hein? Hã? Bogotá. Cara, os caras batem firme e forte, hein? Boa. O ar-campeonato devia botar pelo menos o tempo de 10 minutos, né? Que tá aqui agora 74 minutos no relógio. Pra desafiar o time que faz um gol em 10 minutos. Eu falei uns 3, eu acho. Ó, viu que em menos de 5 minutos eu fiz 4? Fala com esse QA aí, dá pra coisar, né? Ganhar dinheiro. Ó, tamo lá. Atlético Paranaense. Foi quantos vídeos com o Fluminense? Acho que foram 6 vídeos. Então, se for assim, pode ser uns 6 vídeos também. Como peixe. Aí só é o terceiro. Terceiro jogo. Eu fazia 5 ou 4 jogos por um vídeo. Eu vou empatar e vou virar, duvida? Empatei. Virei. Virei melhor ainda, sabe por quê? Porque eu faço mais um aí. Eu fiz ou não fiz? Vou fazer não. Vou fazer, meu povo. Porque eu sou fera, meu irmão. 4x3, pô. Atlético tá que tá, hein? Pô. Time difícil.
Só é prender aqui, ó. Prende esse time. Prende, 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 prende. 10h49. Minha mãe veio perguntar a hora. Eu já respondi a ela. Desculpa a interrupção. Caso alguém se incomodou. Boa, 6. Que é isso? Não. Que é isso? A todos que apoiaram com o Fluminense, muito obrigado, sério. Porque ali deu trabalho um pouquinho. Porque eu não tenho celular. E meio que acabou. Santos. 7. Semana 3. Flamengo tá em oitavo, Fluminense tá onde? Décimo! Poxa! Santos tá com 9 pontos. Que legal! Legal e bonito! Copa do Brasil, vamos jogar? Não. A gente não se classificou na Copa do Brasil. Vamos pegar o Sport Rapidex só pra encerrar. O vídeo, eu vou encerrar o vídeo com 10 minutos, tá ok? Tá 6 minutos agora. Olha como você vê, é esse negócio laranja, essa bola flutuante que vocês estão vendo, laranja, 6 minutos e 24, eu tô contando o tempo do vídeo, tá vendo? Agora vai dar 6 minutos e 30 segundos, ó. 6 minutos e meio de vídeo, de arquivo, né? Ó. Papum! Oh, vou ficar quieto. Vambora. Aqui. Óbvio. É habilidade mística, meu irmão. Mística. Mística. Bate. Bate que bate, que bate pro gol. Bate que bate, que bate pro gol. Nossa, eu cuspi tudo ali. Que nojo. Que coisa horrorosa. Olha, eu tô com a bomba. 10. 10, vai, vai. Vai, Ilha dos Retiro. Que nem é retiro. Minutos 50 segundos. Ah! Eu quero saber do meu confiança. 12 pontos, tá ok. Cara, confiança, oitavo, boa. Boa, muito bom. Muito bom. Olha o Palmeiras, clássico. Clássico dos clássicos. Estreando com clássico dos clássicos. Acho que esse daqui vai ser o último jogo, se eu não me enganar. Caraca, o clássico dos clássicos. Quando a gente pegar o São Paulo, você vai ver o que é clássico. O clássico do Sansão. A gente pegou o Flamengo, né, no Fluminense. Teve clássico mais charmoso do Brasil, meu irmão. Bora. Caraca, mas é difícil, hein, fazer gol. Com o Palmeiras, com os outros, não. É tudo fácil, velho. Só é dar uma falha que é fácil. Vai esperar uma falha aí. Ah, vou meter pra cá, né? Ele vai dominar pra lá. Aí, calma. Aí eu domino pra cá. Ah, se eu meto pra cá, ele vai pra cá, eu vou pra cá. Aí, viu? Aí, aí a falha, viu? Porque se eu meto pra cá, ele vai direto pra cá. Onde é a bola tá aí? Ele vai pra lá, domina. E a parede me dá e eu toco pra outra parede. Pronto. Aí, viu? Aí, aí. Aí. Falha, calma aí, gente. Senhor. É, gente, esse é o último jogo. Então, galera, esse foi o vídeo. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Só pra gente ver. A gente tá com 15 pontos. Tchau.